Olha o Thales aqui, escapou bem do Renan, coloca na área, bola perigosíssima, Wesley. Bola pro Casado, ajeitou de novo pro Thales, tentou escapar ali, conseguiu, Thales forçou em cima e mandou a bola para escanteio. Pela direita, boa jogada, batida para o gol e a defesa do Fernando Leão. Por este ângulo, a chance do Thales. Operação Santista, primeiro Miralles, depois Montijo, joga no Neymar em cima dele, chega para cortar o Thales. Mas perdeu para o Thales, aí vem o Thales, caminha Thales na hora da conclusão, desequilibrado. Passou o Thales, bola no fundo para o Thales chegar cruzando, é o que ele faz. A bola é boa, Diogo invadiu a área, aí o Thales fez bem a cobertura, fechou no tempo certo. Furou o Diogo, rebote fica com o Thales, pé esquerdo bateu pro gol, Renan caiu e fez a defesa. Vem Paulista, vamos ver o Thales. Bela velocidade do Thales, vai chegando pertinho da grande área, Thales ainda. Neymar pede bola, por dentro se desloca, recebe Montijo, o lançamento é preciso pro Neymar, na área Miralles, Neymar segura, Felipe Anderson um pouco atrás, Miralles, chega Neymar, pé esquerdo, tio Miralles um pouquinho à frente, chega bem para cortar o Thales. Começou também São Paulo e Ituano, Cassiano Bodini, Renato Ribeiro, aqui vem o Thales, mas o cruzamento, desvio do Cassiano Bodini. Olha o domínio do Vinícius, adiantou a jogada, chegou na cobertura, Thales jogou para o escanteio.